Fala, velhinhos, tudo beleza? Muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Nós somos o Vivo em Carro Velho. Hoje trazemos mais um carro muito legal para mostrar para a galera, que é esse Gol CL do nosso brother Guilherme. Chega aí, Vivo. E aí? Beleza, Gustavo? Tranquilo? Bom, cara, muito bem-vindo aí. Valeu. Tinha um tempão que a gente tentava filmar esse carro já, e eu falei, pô, não, vamos gravar. E a gente fez uma sequência dos quadrados e preferimos dar uma intercalada, falei, não, mas vai rolar. Muito bonito. Legal. Eu já tinha visto algumas vezes, mas hoje eu me preparei com mais carinho. Conta um pouco da história do carro. Nossa. Então, cara, eu falo sobre minha paixão no quadrado. Começou em 2018, fui no Wagen Cutter em 2018. E daí conheci a galera do W Square lá, os quadradinhos e tudo mais. E aí, no começo do ano, um amigo nosso lá do grupo tava ali no carro e eu sempre achei esse carro muito bonito, né? Vendo os encontros e tal, sempre achei ele, pô, fera. E aí comprei o carro. Foi esse ano? Foi esse ano, em fevereiro. Fevereiro desse ano. Tá, e tem que. Uma coisa que eu queria comentar. A idade, sua idade, fala sua idade pra galera. Então, eu completei 18 anos mês passado. Então você já tinha um carro com 17 Sim. anos. Sim. Beleza? Na verdade, eu abri o carro foi com 16 anos. 16. 16 anos. É. Tá, então, 16 anos tem um quadradinho desse nível aqui, que tá muito legal. Quando tu pegou, ele já estava desse jeito por fora? Sim. Desse jeito. Tá. Pintura, roda, pneu. Até a roda? Até a roda. Que roda é essa dele? Então, essa é a roda de BMW, série 3. Ela é original de BMW. As rodas de BMW dos anos 90. Da série 325. Dos 90, 320 e tal. Qual aro? Ela era o 15, talo 7. Pneu tá usando 8545. 8545, talo 7. Talo 7. Essa borda, ela já era diamantada assim? Não, na verdade ela é da cor do meio da roda. Ela é da cor da pintura. Só né? Que aí, quando eu acho que foi pintar, não sei, já peguei assim, mandaram. Polir essa borda. Fez, não é uma diamantação, é um polimento da roda. Isso, né? E ficou lindo, cara. Ficou dá top, um gostei. Saque muito legal, Sim. dá um brilho muito bacana. Ficou bacana demais. Então, por fora, pintura, beleza, já era isso. Já era isso. Pintura. Muito íntegro o carro. Muito íntegro. E a gente vê, ó. Porta de geladeira, como sempre, cara, o carro muito legal, os frisos inteirinhos. Bem alinhado. Bem alinhado, tudinho, vinco alinhadinho, tudo um show de bola. E você falou pra mim que você tá pensando em vender o carro. Isso aí, quem tiver interesse aí. Então já fala pra câmera aí, ó, fala o ano, fala tudo aí. Então ele é o 92/93, a pedido dele é de 9.000, e é o carro assim que a gente tá mostrando. O dia que tá no vídeo aí é o que ele é. Pintura muito boa, muito bom, muito alinhado, um carro muito legal mesmo. Sim. A gente vai mostrar o interior dele. Vamos mostrar aqui. Aí você fala mais um de alguns detalhezinhos aqui que nós temos aqui no carro. Dá licença aqui, Vlad. Toda. Bom, vamos lá, interior do Golzão aqui, cara. Temos um CL, uma das... O painel satélite, para quem não conhece, que se fala muito, é o painel que tem aqueles botões aqui do lado. Que tem farol, tem um milha. Nessa versão CL, você vê que o painel é simples, né? Ele não tem os botões do satélite. Porém, ele acende aqui, né? Então, aqui é o alerta. Aí ele tem um alerta. Um alerta. Aqui é o desmaçador traseiro. Desmaçador vidro traseiro, né? Uhum. Aqui são o farol, que liga a conjugada e o... Lá dentro e aqui são as milhas. Ele tem a regulagem da intensidade do painel? Tem, tem. Lá baixa e... Funcionando direitinho. Uhum. Aqui milha, tudo mais. Show. Esse rádiozinho aqui, ele é de algum carro específico? Sim, sabe? Ele é do Golf Sapão, o MK4, né? Uhum. 2002. E daí um amigo meu tinha lá, na casa dele, não tava usando. Daí eu pedi, né? Eu vou me dar esse som aí e tal. Aí peguei o som, coloquei Bluetooth e tal. Ele é MP3. Funciona direitinho, o rádio funciona. Pô, show. E ficou harmônico com a cor do painel, ficou Sim, legal. Cachou bem no painel. É. Aqui nós temos o ar quente, né? Sim, tem o ar quente. Só o ar quente mesmo. Tudo muito firme. As peças, ó. Você vê que não é aquela que você mexe e fica solto. Tá muito firminho. Todos os controles aqui, os comandinhos. Aqui nós temos acendedor. O carro é vidro manual, né? Sim. Ele é manual, versão CL manual.
Aqui nós temos a FT 250, Isso. né? Fora a FT, o que que você tem de preparação aí no carro? Então, a gente tem comando 49G, tem polia regulável, coletor 4T1 4T1. dimensionado, coletor EMI, né, que é do Santana, Gobola, etc. Usa 4 bicos de Astra. E além do mais é isso, o carro roda na gasolina 1.8. 1.8 AP. 1.8 AP. Tá, a gente vai mostrar o motor, mas antes eu vou levantar aqui para mostrar o estado dos bancos aqui para você, galera. Olha o tecidinho aí, borrachão original. Muito bacana, tá muito conservado, muito legal mesmo. É um exemplo lá, cara, que vou falar, para quem tá querendo realmente um quadrado e tá disposto a pagar o valor. Abre lá pra nós, por favor, o capô, Rodrigo. Até agora. Vamos abrir o capô aqui, galera, para mostrar mais um capricho. E é o cofre. Beleza. Tá aqui, galera, o motorzinho, comando 49G, que é o mesmo comando que equipa o Voyage Sport e o Gol GTS. Trocou essa polia. Polia regulável. Polia regulável. Vai enquadrar comando e tal. Certo. Aqui, ó, nós temos o escape 4 em 1. Então ele tem as quatro. E lá embaixo sai uma saída inteira até o final. Temos também aqui um filtro esportivo, certo? Certo. O que mais? Além do mais, é isso mesmo. É um É, série, né? É um. preparação forte não tem, Não. mas ele tá andando muito bem. Carregando bem pra caramba, velho. Anda bem. É álcool ou gasolina? Gasolina. Corrola A gasolina. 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 Beleza. Reservatórios inteirinhos aqui, cara. Muito legal. Muito novinho. Essa barra de torção já tinha Já também? tinha. Tem. Quanto a superior e inferior? Ah, tem superior e inferior. Inferior, isso. São coisas que a gente coloca nesses carros, galera, nos quadrados. Além das barras de cima, porque ele realmente é um carro que rola muito, a barra de baixo para evitar também a torção da longarina, né, Isso. cara? Que ele tem as longarinas. E tem gente que usa embaixo no câmbio ainda, tá? Tem um do câmbio também. Então, na verdade, esse é do câmbio, na verdade, de Sim, baixo, né? é do câmbio, É. isso. Ele usa do câmbio, que fica lá embaixo a barra, e ele dá um reforço realmente para quando tiver o torque, não afetar as longarinas e, consequentemente, o túnel do carro, né? Que é o tal do túnel rachado dos quadrados que o pessoal fala. Problema cronológico que falaram, né? Todo quadrado. Todo quadrado tem o túnel. Esse aqui, tu sabe se ele foi restaurado inteiro? Cara, até onde eu sei, só pintura mesmo. Só Só pintura pintura externa. externa, isso. Acho que foi um banho de porta fechada e tal. Cara, o cofre dele aqui tá num estado muito legal. Muito legal Pode ver que é mesmo. uma pintura bem antiga, né? Parece ser original ainda. Quem fez a montagem? Você fala. Cara, na verdade eu nem sei, acredito. Ah, Comando. tá. Esse foi o Giovanni, da Moto Ah, State. Giovanni não sei que fez. Isso. Eu lembro que você estava atrás do comando, lembro que você comentou no grupo que queria um comando. Então ele fez toda essa montagem. Sim. Aqui ele organizou mais algo no cofre? Não, só fiz um mapa mesmo, trocou o comando, enquadrou o comando, né? Certinho. Passou já no dinamômetro, pra ter Não, ideia? não passei, nunca Tem que passei, não. passar o carro no dino, né? É, Isso quem daí. sabe um dia. Porque assim, não é. Ah, não é uma preparação pesada, mas é Sim. bom para ter uma referência do que seria possível, galera, ganhar com, digamos, um kitzinho, abre aspas, um kit mais simples, num carro que tem um motor AP, que é um motor que a gente sabe que é muito fácil de preparar e tirar potência. E você tem algum plano futuro para ele, caso você não venda? Não sei, você está balançado ainda? Se o caso não vender, vai continuar assim mesmo. Só manter o Continuar carrinho mesmo. do jeito que tá. Tá, pra mim tá perfeito. Show de bola, cara. Vou baixar aqui. Perfeito. Muito novo. Aqui, o que é que nós temos de original das peças dele aí, de Então, os faróis farol? são originais CBE. Os faróis são originais Sim, CB? os faróis são originais. Para-choque. Para-choques são originais. Já a seta e lanterna traseira não são. Seta e traseira não são. E nem a grade frontal também não é, não. A É um grade kit frontal. de vocêzinho aqui de CB. No cantinho também tem um nomezinho lá escrito. É uma peça difícil de encontrar, que geralmente o pessoal pede uma fortuna num par de farol desses aqui, galera. Então, assim, tá inteiríssimo. Os frisos, sabe se eles são os São originais originais, dele? são originais. Frisos originais de CL. Que maravilha, cara. Então, ó, já fica a deixa.
está mostrando o carro aqui e quem tiver interesse em adquirir um AP 1.8 muito novo, você acha o carro bonito, pessoalmente ele é mais bonito ainda, tenho certeza. Já deixa o seu recado pra galera aí, fala alguma coisa que você queira falar aí. Ah, não. Tá tranquilo. Tá de boa? Tá de boa. Pronto. Sossegado. Eu quero te agradecer, meu velho. Eu te agradeço, cara. Muito obrigado aí. Por ter aparecido no canal aí. Que é isso, é uma honra minha. Eu tô te devendo, tava te devendo há um tempo já. A gente vai mostrar essa joia hoje aí. E se liguem também, aqui em cima, ou aqui em cima, vai, assim que sair o vídeo do rolê do carro, vai estar no card aqui em cima, beleza? Por hoje a gente fica aqui. Obrigado mais uma vez. Por nada. Valeu, galera. Muito obrigado por assistir mais um vídeo, pela sua audiência, pela sua parceria. Deixe o seu like, se inscreva no canal, nos ajude a continuar crescendo e a continuar mostrando histórias legais e carros tão legais quanto esse Corsa R aqui do Guilherme. Beleza? Muito obrigado e até a próxima, galera. Valeu!